estamos no ar. Olha onde está chegando a imbecilidade dessa nova geração. Uma onça foi cancelada nas redes sociais. Onça? Porque olha só você, onde já se viu, uma onça matou uma capivara para se alimentar. Porra, chega... É a decadência do Ocidente. Depois disso, sabe o que acontece, velho? Aí, quem vier, passa por cima, velho. Quando você tem uns jovens... Não foi no supermercado, que nem todo mundo. E comprou uma carne vegana. Vegana, exato. De soja. Vem cá, os caras acham que a onça pede comida onde? No iFood? Essa geração tá muito PNC. Os caras ficam o tempo todo no Twitter, sabe a natureza, viva a natureza. Aí vem a natureza, faz a natureza e querem cancelar o bicho. Os caras querem reformar a natureza, olha só. Olha a empáfia dos malucos. Imagina quando esse pessoal vê esse bicho aqui, ó. Vão achar que o Tuiuiu tá fazendo blackface. Mas, pô, cancelar a onça no Twitter é fácil. Quero ver geral queimando as notas de R$50 pra protestar contra ela. Eu quero ver, velho. É normal uma onça comer uma capivara. Eu acharia estranho se a onça chamasse a capivara pra jogar buraco. Aí ia ser um problema. Daqui a pouco vão cancelar as onças pra fazer a apropriação cultural da roupa de puta. Puta, meu Deus. Mas olha, podem parar de cancelar a onça. Ela tá aqui em um link ao vivo pra se desculpar. Não é isso? A onça tá aí? Olha, bocona da onça? Caramba, a onça veio mesmo. Tudo bem, onça? Oi, Danilo. Danilo. Primeiro eu queria dizer... Peraí, calma aí. Eu tô sentindo que essa onça... Essa onça é medida ou medida? É uma certa referência. Ah, medida. É apenas uma onça. Exatamente. É apenas uma onça. Sou apenas onça. Depois eu explico. Faz um filho dessa onça. Faz bolsinha dessa onça. Olha, eu quero dizer que eu estou muito magoado com quem vazou minhas fotos. Quem fez isso foi um verdadeiro amigo da onça. Pior que o amigo do Mamãe Falei. Segundo, eu queria pedir desculpa pra todas as capivaras que se sentiram ofendidas. A onça tá com coceira na garganta. E já estou mudando para uma dieta vegana. Só como agora hambúrguer de capivara vegetariano. É o famoso hambúrguer de capim-vara. Que alegria, velho. Gostaria de convidar uma família de capivaras para virem bater um papo comigo no meu podcast, O Bafo de Onça. Aonde vamos debater sobre a luta dos roedores e a capivarofobia estrutural da sociedade. E para finalizar, gostaria de falar que a minha irmã onça está com saudades, hein, Danilo? Que irmã onça? Aquela pintada que você levou na sua casa. Tira isso daí. Olha aí. Aliás, se você quiser aproveitar, Léo, e agradecer a permuta do clareamento dentário que você fez, é um bom momento. Obrigado, aliás, se quiser, eu tô querendo outras, viu? Eu tô precisando, meus dentes estão muito amarelos. Passa os contatos pra mim. Eu acho que eu tô escovando com manteiga.